Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Pessoal, fiz um retorno aqui. Eu acredito que vocês devem ter visto a estrada, vim durante o dia, tá? Vou estar esperando anoitecer aqui no local, correto? Antes vou estar dando uma andada aí, ok? Procurando algo, que é o que eu vou contar pra vocês aqui agora, certo? Fiquei sabendo aí de uma história aqui do local. Pode ser que seja real, pode ser que não, certo? Mas eu fiquei sabendo, ok? Porque na verdade aqui quando eu cheguei, o que eu fiquei sabendo aqui do local é que pessoas passaram aí, viram um rosto ali na janela, correto? Viram um rosto ali na janela, certo? Foi o que eu fiquei sabendo. Mas já tem mais um, opa, tem algo aqui. Mas já tem mais uma história aqui do local, tá? Que eu vou estar tentando desvendar, certo? E tentando algo aqui pra vocês, correto? Aqui é o seguinte, pessoal. Nesse local aqui há muito tempo atrás, tá? Foi enterrada uma mulher, certo? E essa mulher, depois de um certo tempo, eles foram remover ali o caixão pra estar levando até um local que eu acredito que foi o cemitério, certo? Aonde? Não sei, ok? Só que é o seguinte, pessoal. Depois desse certo tempo, eles abriram ali e o cabelo dessa mulher, por impressionante, tava muito maior. Muito maior, certo? Tá? Na parte da raiz do cabelo, tinha fios brancos. E o resto tava extremamente grande e liso, pra vocês terem uma ideia, ok? Cara, é impressionante isso. E eu vou estar tentando achar aí. Já tá escurecendo um pouco aqui, tá durante o dia, certo? Vou mostrar pra vocês aí, ó. Ok? Deixa eu virar aqui. Olha isso, ó. Certo? Tá durante o dia, mas logo escurece. Vou esperar o tempo que for aqui pra tentar algo aí pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tô carregando uma lanterna aqui, pessoal. Caso... Aliás, eu vou fazer o seguinte. Deixa eu tirar aqui. Eu tô deixando aqui o boné aqui em cima do carro, certo? E já vou colocar essa lanterna aqui, porque eu acredito qualquer coisa. Deixa eu... Vai estar um pouco ruim a posição da... Só posicionar aqui, pessoal, na testa. Isso, já era. Ok? Colocando aqui a lanterna. Caso eu precise estar usando, que eu acredito que já está um pouco escuro aí dentro, certo? Eu peço licença aqui do local, ok? Olha aí, pessoal, já está um pouco escuro aí. Eu acredito que eu vá ter que ajudar com lanterna aqui, certo? Ok? Deixa eu ver aqui pro lado de fora. É, mesmo claro lá, olha isso, cara. Cara, tá retorcido isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada. Olha isso, ó. Eu não lembro se tava assim dessa da última vez, tá? Mas tô mostrando pra vocês, ok? Infelizmente, pessoal, eu vou ter que procurar aqui, com certeza, ver se acho algum vestígio, que eu acredito que deve ser muito difícil, porque como faz muito tempo, não tem uma cruz, não tem um túmulo, algo sequer aqui, ou qualquer coisa, marcando o local. Eu vou fazer o seguinte, pessoal, vou estar ligando aqui o aparelho, o K2, certo? O aparelho está ligado, ok? E infelizmente, eu vou ter que andar aqui uns pedaços aqui, para tentar achar esse local, certo? Cara, é horrível andar assim, em mato aqui, pessoal, ok? Deixa eu abaixar um pouco mais, como eu vou estar filmando mais o chão aqui, eu tenho que trazer mais para baixo essa lanterna. Abaixei muito. Isso, ok. Cara, é muito perigoso nesses meios folhas aqui, tá? Tá encontrando com uma cobra ou algo do tipo, não é legal, tá? Opa, escutei algo aqui, certo? Opa, tem algo aqui próximo. Não sei se a câmera tá pegando aí, pessoal. Mas tem algo próximo aqui andando aqui, correto? Tá?
meio perdido aqui no meio desses matos, pessoal. Opa, opa. Parece algo ter tocado na perna, certo? Eu acredito aparentar estar um vídeo até de noite, né, pessoal? Devido aqui à escuridão do local, certo? Tem que abaixar aqui em certos pontos a passar aqui no meio dessas árvores, ok? Dá pra escutar algo, pessoal. Até agora não teve uma manifestação aqui do aparelho. Eu ainda não entrei na casa. Estou ao redor, correto? Cara, parece que eu vi algo ali. Aparenta o vídeo tá à noite, né, pessoal? Como é que tá isso aqui, ó? Eu vou ter que atravessar isso. Tem uns tecidos aí, não sei do que é. Certo? Vou ter que entrar, não tem como. Cara, seu louco. Até agora o aparelho não marcou nada. Que? Existe algo aqui, próximo, que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento. Que se manifeste agora. Existe algum sentimento aqui no local? Me guia através desse aparelho? É, não tá tendo uma marcação até agora, certo? Se o aparelho vier acusar aqui, conforme eu vou... Opa, escuta, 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 escuta. Olha isso! Olha isso! Olha isso! Cara, eu escutei algo. Olha isso, olha o aparelho. Tá? Cara, impressionante. Me guie através desse aparelho. Se comunique comigo nesse momento. Se comunique comigo. Mostre o caminho de algo aqui. Cara, ele deu um toque aqui, pessoal. Forte, tá? Felizmente ele parou nesse momento, certo? Cara, ele deu um toque. E olha isso. Olha aquilo. Dá uma olhada. Olha aquilo lá, pessoal. Olha isso. Vou estar me aproximando aqui, ok? Eu peço licença aqui do local. Se um dia aqui houve algo, certo? Dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Vou estar guardando o K2 aqui, ok? Aproveitar ainda enquanto está um pouco de dia, apesar que aqui já está escuro aqui, ok? Deixa eu ver se eu não perdi aqui o caminho, certo? Usando uma única lanterna de testa. A outra lanterna de peito ficou lá no carro, certo? Opa, escuta, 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 escuta. Cara, escuta isso, pessoal. Escuta isso. Escuta isso. Cara, foi impressionante. Peço licença aqui do local. Opa, opa. Cara, que sentimento de algo ter passado aqui ao meu lado. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Opa. E olha.
pessoal. Foi impressionante. Opa, opa, opa. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Olha aqui, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso como é que eu tô arrepiado, ó. Olha isso. Pra vocês terem uma ideia. Eu tenho que estar mexendo aqui, ok, pessoal? Eu tenho que estar mexendo aqui na lanterna de testa, porque às vezes, dependendo da posição, para ela meter, para ela achar ângulo aqui, ok? Cara, foi impressionante a comunicação. Vou estar retornando aqui para dentro, certo? Cara, que impressionante o sentimento aqui, pessoal. Foi impressionante. Aqui pra mim, tá? Pessoal, vocês não têm noção do sentimento de estar aqui dentro, tá? E o momento que as coisas começam a manifestar, deixa eu fazer um tampão um pouco aqui para que vocês me vejam, ok? Esse momento, ok? É impressionante que dói o estômago, dói essa parte dos chakras aqui, é impressionante o toque que dá no corpo. É vós que estáis aqui? Diga algo pra mim mentalmente. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Deixa a câmera focar aqui direito. Ok, eu preciso mostrar isso pra vocês. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, é de arrepiar. E olha o tamanho, é impressionante. Opa, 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 opa. Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou estar esperando aqui, dar um tempo maior aqui no local, certo? Tá havendo manifestações? Tá havendo, mas ainda tá claro, certo? Eu vou esperar isso aqui escurecer mais e cair pra dentro aqui, nesta mesma noite. É isso aí, até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Exala um perfume na angústia de poder te ver.
braços eu tenho você. Para a vida eterna vou te ter. Memória sobrenatural. Memória sobrenatural. Memória sobrenatural. Sobrenatural.